E agora disputa pela primeira posição. O Caio Rodrigues assumindo. Assume a primeira posição para Caio Rodrigues. Assume a Pedro Henrique. Quinta posição, número 3. O Enzo Gabriel com aquele salto de Guaré. Aqui no Paraguai, já vamos acompanhando, já vem encostando ali também o Brasil. Caio Rosberg vai levando a vantagem, vai abrindo boa vantagem ali, o piloto que vem com a moto de numeral na camiseta, nas costas, vem o numeral 380. Esse é Manuscaps, conhece personalizado. É Manuscaps, o nosso muito obrigado. Passa por ali, Caio. Já vamos acompanhando. Segunda posição, número 66, Virgílio Gabriel. Terceira posição, 410, Enzo. Quinta posição, vai passando por aqui. Quarta posição, Pedro Henrique. E o quinto colocado, Enzo. Número 3. Passa por aqui também. Júnior que vai fazendo espetáculo por aqui.